Bom dia. Eu mandei o chamar porque preciso dos seus serviços. Pois não. Estou inteiramente à sua disposição. Como a senhora sabe, a advocacia para mim é uma religião. Ora, não exagere. Como se eu não o conhecesse. Aqui na vila todos o têm como advogado, mas... Dona Dionísia, a senhora duvida do meu título? Sobre isso discutiremos depois. O que importa agora é a missão que eu lhe vou confiar. O divórcio. Inteligente, hein, doutor? Claro que é o divórcio. Sabe que poderá ganhar muito dinheiro comigo? Você se lembra que quando éramos mocinhas, morávamos perto, tínhamos vida igual, limpinha, até mesmo a miséria? Lembro como se fosse hoje. E lembro também que brigamos por causa do poluído. É, e eu saí perdendo. Ele casou, foi mesmo com você. Mas hoje eu tenho dinheiro e a lei do divórcio me favorece. Eu nem estou acreditando nessa lei. Que diabo de lei é essa que deixa tomar o marido dos outros? Me casei com um homem rico, fui morar no Rio. O tempo passou. Menos a minha ideia fixa de vingar de você. Poluído vai ser meu, custe o que custar. E não pense que eu ame, não. É só capricho e vingança. Antes, você tinha uma arma. A beleza. Hoje, eu tenho uma arma. O dinheiro e a lei do divórcio. Oh, meu, tenha pena de mim. O que a senhora está querendo aqui? E você, para que está chorando? Hein? Por nada. Eu só estava dizendo a ela que mesmo antes de vocês se casarem, eu já amava você. Respeitei o casamento, mas agora, com a lei do divórcio... Pronto. E só faltava essa agora. Vim falar justo pra ela que gosta de mim, né? Poluído, eu preciso falar sério com você, mas perto dela é impossível. É melhor a senhora ir embora pra sua casa. Que diabo, não tá vendo que a mulher tá nervosa? Eu só vou se você prometer ir lá em casa falar comigo. Vai embora, praga, depois eu vou. O senhor que deve ser advogado também, sabe aquela história do divórcio que nós estávamos conversando outro dia? Peraí, o advogado é meu patrão, aquele barbudo. Mas o que é que tem o divórcio? Eu sei que o barbudo é que é o advogado. Eu até encrenquei com ele. O divórcio? O divórcio está virando a cabeça de todo mundo aqui. Até a dona Dionísia. Ela já começou com o negócio de querer engastalhar comigo aí. Por que você não aceita? Ela é rica, bonitona. Tá bom. É, poluído, você casa com ela, com o tempo você se acostuma. Ah, quer dizer que tá certo? Claro. Amanhã prepara um cafezinho que eu vou lá na sua casa. Ah, pode ir. Vou pedir a sua mulher em casamento. Olha, você para com isso, senão te medo do xadrez, ouviu? Ah, tá vendo? Pimenta nos olhos dos outros é refresco. É de manhã, vou trabalhar.